eu sou do blog Alfinetadas da Moda. Se você não é inscrito aqui no canal, já clica aqui embaixo no botãozinho inscrever-se e ativa o sininho para toda vez que eu postar vídeo você receber uma notificação. Hoje eu venho aqui com um review de livro para vocês, meu caderno de bordados. Gente, este livro é maravilhoso, tá? Eu vou falar aqui um pouquinho para vocês dessa nova parceria com Alfinetadas da Moda, que é a editora Olhares, tá, gente? Então, a partir de agora, quando vocês forem procurar livros, tá? Todos os livros que eu acabei já indicando aqui para vocês no decorrer dos anos, vocês encontram lá no site da editora Olhares, tá certo? Então, eu vou deixar aqui embaixo todos os links para vocês acompanharem as redes sociais. Sempre que tiver promoção, eu venho aqui falar para vocês. Porque eu sei que livro é uma coisa que gera muita dúvida em vocês, né? Este livro específico é para quem quer aprender a bordar, tá? Mas lá no site deles tem outros temas, inclusive de moda. Então, entre lá, tá passando aqui para vocês o link aqui na tela. Entre neste link que aqui já direciona vocês direto para a parte onde a gente gosta, né? Então, a partir de agora, a editora Olhares, eles vão abranger toda esta parte de livro, de bordados, de crochê, de amigurumi. Inclusive, este ano, eles ainda vão lançar mais um livro da Marisu Soares, tá? Que é quem fez este livro aqui. Ela é muito boa, gente. Chama Meu Caderno de Bordado. Olha que bacana o livro. Gente, eles mandaram super bem embaladinho. Eles me enviaram também os marcadores de livro. Inclusive, veio o do próprio livro. Olha, tudo lá da editora Olhares. Me enviaram também uma caneta. Gente, caneta a gente usa, né? Minhas canetas cria perna. Não sei o que acontece. Mas enfim, né? Voltando ao foco aqui, que é o livro. Eu vou fazer agora a resenha dele para vocês e eu vou mostrar. Eu vou colocar vocês aqui na mesa e eu vou mostrar para vocês, vou dar uma folheada. Então, tá aqui, olha, meu caderno de bordado, Marie Soares, tá? Então, este livro, ele a capa é dura. E olha que bacana por dentro, gente, ele é espiral. Aí, aqui, olha. Como eu sempre faço, eu não vou mostrar todas as páginas, né, minha gente? Porque senão o vídeo fica gigantesco. Então, aqui tem todo o índice com a introdução do livro. E olha que bacana. No começo, ele já começa fazendo o quê, minha gente? Ensinando os pontos. Eu lembro que a minha professora de corte e costura, isso há quase 10 anos atrás, ela fazia uns bordados. Nossa, eu ficava passada, sério, com as coisas que ela fazia com esse tipo de bordado. Gente, cada coisa que dá para fazer, maravilhoso, sério. Fora que dá para você aí bordar peças de roupa, dá para você fazer. Nossa, é tantas opções que dá para você fazer com bordado. E o livro, ele é para quem é iniciante, né? Porque ele já ensina, olha, os primeiros pontos, eles ensina tudinho como é que você. Inclusive, esses pontos aqui que mostra, eu não sei se vocês já viram aí na internet, mas tem muita gente que. É, uns vídeos rapidinhos aí que tem na internet rolando, ensinando a fazer esses pontos de bordado. Quando fura alguma coisa, aí você vai lá, faz uma florzinha. Aqui tem todos os pontos para quem quiser aprender, ó. Todos os pontos, tá vendo? Como é que você faz certinho, gente? Sério, os livros deles. Eu super indico. Ó, você vai fazer este trabalho aqui, tá vendo? Aí tem explicando qual os pontos que você vai usar no trabalho. Então, primeiro eles vêm ensinando como fazer os pontos. Então, olha a quantidade de pontos que tem para você aprender a fazer, para você começar aí sim a fazer um trabalho, né? Olha isso, gente. É ponto, hein? Ó. Todos os pontos. Então, para quem é iniciante e não sabe por onde começar, tá aqui, olha. Opa, aí tá, beleza, né? Vamos vir até aqui, ponto. Ó. Então, ele vai explicar para você 130 pontos que você precisa aprender. Aí aqui a elaboração de 7 quadros, que é os trabalhos. Aí você vem aqui e olha que bacana, ele tem todo o diagrama de como você fazer este trabalho. Ele vem explicando tudo como você vai fazer este trabalho. E não só esse.
Olha isso, a minha professora, eu lembro que ela fazia esse tipo de trabalho, gente, eu ficava passada com as coisas que ela fazia. Então, olha, vem explicando, olha isso, gente, para você dar de presente. Olha para você dar de presente. Olha isso. Então, é muito bacana porque assim, você vai comprar um livro desse e você já vai sair fazendo aí estes tipos de trabalho. Olha essas flores. Deixa eu mostrar aqui de perto. Olha essas rosinhas. Vocês têm noção disso? Gente, sério. Vocês têm noção disso? Tá vendo? Então, é bacana que ele tem todo o diagrama. Aí, noções básicas do bordado. Tá vendo? Que ele vem explicando mais. E o livro, tanto na frente como na última página, ele vem assim para não estragar, né? E eu achei, então, o que falar deste livro, né? Olha, eu vou deixar aqui para vocês. Ah, aqui vem falando, olha. O que tem então no livro é só pôr um pause aí que vocês conseguem ver, mas ele tem 131 pontos de bordado, técnicas e preparativos, os projetos e aqui o da autora Mari Soares é uma reconhecida designer, professora de bordado belga. Gente, quer aprender mais uma coisa aí até para você incrementar a sua renda? É este livro. E o mais bacana, tem cupom de desconto. E não é pouca coisa, não, gente. Não tô falando aí de descontinho Furreba, não. Gente, as leitoras do Alfinetadas da Moda vão ganhar 20% de desconto neste livro usando o cupom Alfinetadas da Moda 20. Gente, 20% de desconto é desconto, tá? É, o link tá aqui embaixo do cupom de desconto. O link não, desculpa. O cupom de desconto tá aqui embaixo no bloco de informação. E tem todos os links da editora Olhares lá para vocês conhecerem e verem. Às vezes já aproveita o frete e compra mais de um livro. É que nem eu sempre falo para vocês: livro não é gasto, é investimento. Sempre que você tiver um dinheirinho, vai lá e compra um livro. Mas não adianta comprar e deixar na prateleira, né, gente? Tem que ler, tem que aprender. Então, sempre que você puder, invista em um livro. E hoje o que eu estou indicando para vocês é o meu caderno de bordado. Meninas, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e eu espero vocês por aí nas redes sociais aí com mais resenhas de livros para vocês que eu sei que vocês adoram.